Ele parece irritado. Os simbiontes estão usando amostras de Siva como oferenda, como algum tipo de rito de passagem tecno-religioso. Encrenca a caminho da gente. Consegue terminar isso. Continue batalhando. Esse alarme. Alguma coisa está acontecendo.
supremacia. Equipe Bravo. Uma baixa, um brasão. Faça acontecer, Guardião. Você está na liderança. Agora vai para você, Guardião! Pesada a caminho. Dois derrubados. A glória é sua!
manter o brasão vital. Bom trabalho! Você tem munição pesada. Só restam 5 minutos. Chegar. A dignidade é sua. Deles foi destruída. O brasão é seu, guardião. Abatido. Só você recebe a glória desta vez, guardião. O brasão pertence a você agora. Você venceu hoje, mas respeite seus oponentes. A derrota chega para todos nós.
flecha dupla. Tá ficando pra trás. Você recebe a glória desta vez, Guardião. Você está na liderança. Dois derrubados. É! Três abatidos. Munição pesada a caminho. Perdeu a liderança. Só restam 5 minutos. Você tem munição pesada. Obteve a liderança. Está ficando para trás. Você está na liderança. Perdeu a liderança.
brasão é seu, guardião. Obteve a liderança. Quase lá. Ninguém te viu chegar. A dignidade é sua. Baixa tripla. Isto é incrível. É uma arma por si própria. Você empunha bem. Baixa dupla. Dois derrubados. Meu respeito por você cresce a cada brasão que você coleta, guardião. Lutou bem.